Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Fernando Ferrer, analista da Empíricos, e vim trazer para vocês o que eu achei do resultado do primeiro trimestre de 2022 da VEG, né? Um dos maiores conglomerados da Bolsa Brasileira. E já de antemão já falo para vocês, eu achei positivo, tá? Então foi um belíssimo resultado da companhia. No próximo slide eu já mostro para vocês o porquê, tá? Antes, o que é a VEG? Para quem não conhece, então a VEG é uma grande empresa brasileira, né? Mas ela é global, ela atua em 38 países, que produz principalmente motor elétrico para o setor de bens de capital. Então aqui eu falo de infraestrutura, siderurgia, papel e celulose, petróleo e gás, mineração e vários outros. E mais do que isso, além dela atuar em vários setores, então ser uma empresa bem diversificada setorialmente, ela atua em vários nichos do mesmo setor. Então, por exemplo, setor de energia, de infraestrutura, ela vai atuar distribuição, transmissão e geração de energia. Então é uma empresa muito plural, que atua em 38 países, fábrica em 12 países, um portfólio de mais de 1.500 linhas, né, de produtos, ou seja, bem amplo também, e aí anualmente produz 17 milhões de motores. Então é uma empresa realmente muito plural que eu vim trazer para vocês e comentar dos resultados. Vamos lá. Primeiro aqui vou falar da parte operacional, depois eu falo da parte financeira, tá? Então a gente divide o resultado da companhia em quatro. Primeiro aqui, equipamentos eletroeletrônicos para o segmento industrial, representa 47% da receita dela. Depois aqui é mais a parte de energia, tá? Então geração, transmissão e distribuição de energia. Esse foi o grande destaque do trimestre, já falo por quê. Aqui, esse terceiro ponto, motor comercial e appliance. O que isso quer dizer? Bens duráveis para geladeira, ar-condicionado, etc. Tá? Então representa 8,5% do faturamento da companhia. E por fim, tintas e vernizes, que é a menor parte da empresa, 4% do seu faturamento. Por que aqui foi o destaque, tá? Essa segunda parte? Geração, transmissão e distribuição. Cresceu 107% no mercado interno. O grande destaque aqui foi aquela lei que vocês devem ter acompanhado de fim de isenção para geração distribuída solar a partir de 2023. Então, com isso, a gente tem visto muitas pessoas físicas e indústrias antecipando compra de painel e o sistema também como um todo, para ter o benefício completo do segmento. Tá? Então esse setor está crescendo bastante, mais de 100% quando a gente compara o primeiro trimestre de 2022 com o primeiro trimestre de 2021. E a nossa expectativa é que isso continue muito forte para os próximos trimestres. Tá? Esse segmento é muito relevante, como vocês podem ver. A maior parte da receita dela vem desse segmento, também teve um crescimento importante de 12%. No mercado interno e 34% no mercado externo. Então, mesmo sendo uma empresa muito grande, de 130 bilhões de valor de mercado, você vê que ela consegue um faturamento super representativo de um crescimento de 35%. Tá? Aí, passando para a próxima, falar um pouquinho do financeiro para vocês terem uma percepção do tamanho da VEG. Tá? Então, em termos de receita líquida, quase 11 bilhões, um crescimento de 34,5% em relação a 2021. E muito importante é essa parte aqui. 49% da sua receita vem do mercado externo, né? Então, voltado para tudo fora do Brasil. E 51% para o mercado interno. Então, a empresa também consegue balancear bem, né, o seu faturamento. Ela não depende apenas de uma região geográfica. Como eu mostrei para vocês, ela fabrica em 12 países, atua em diversos países nos 5 continentes e tem uma diversificação geográfica muito importante que protege ela em casos de, bom, se tem uma guerra em determinado país, ela não tem problema porque ela consegue atuar e aumentar o seu faturamento em outra região. E como ela tem essa diversificação setorial, quando ela entra em uma região, né, em algum país, em algum continente, ela consegue, através dos seus serviços, né, oferecer para o seu cliente excelente oportunidade dentro desse seu portfólio de mais de 1.500 produtos. Tá? O EBITDA de 1,2 bilhão de reais, tá, no trimestre, então um crescimento de 21%.
Por que que o crescimento do EBITDA foi menor do que o da receita? A gente teve, a questão de aumento de custo, isso a gente tem visto em todas as indústrias, com a WEG não foi diferente, tá? E dois, o mix. Então aquela linha de geração, transmissão e distribuição que eu mostrei para vocês, ela tem margens menores. Então acaba que o faturamento cresce, mas o EBITDA não cresce na mesma proporção. Mesmo assim, foi um baita resultado nesse sentido. Por fim, o lucro líquido de 1 bi quase, né? Um crescimento de 23,5% na comparação com o primeiro trimestre de 2021. E aqui eu acho que é legal porque, como a empresa é muito plural, ela também está sempre buscando novas linhas de captação. Ela consegue acessar vários mercados, não só no Brasil. Então ela consegue uma dívida mais barata, mais atrativa para ela. Sempre que ela vê uma oportunidade, ela faz esse reperfilamento. Paga uma dívida mais cara, eventualmente, e pega uma outra dívida mais barata. Tá? E aí tudo dessa parte financeira, operacional, tudo que foi relevante da companhia, eu já detalhei na série que eu sou responsável, Melhores Ações da Bolsa. Se você tiver interesse, a gente está liberando, através desse link que você vai ver aqui embaixo, um acesso de 30 dias gratuito, que você vai poder experimentar não só, né, a nossa opinião sobre a WEG, mas diversas outras empresas que estão na carteira. Tá? Mas deixa eu passar para a próxima aqui, só para dar então esse resumo final do que eu estou achando da companhia. Obviamente, a gente tem que monitorar esse cenário inflacionário, esse cenário de desaceleração global, né? Como isso vai se dar, como a empresa está super bem posicionada, ela consegue atravessar melhor do que as concorrentes, mas obviamente que é um cenário que a gente tem que estar olhando, porque é um cenário desafiador para o mundo como um todo. Tá? Outra coisa também que é importante a gente acompanhar é o segmento de GTD que eu comentei. Né? Como a gente disse, existe essa expectativa de crescimento de 100% nesse ano, e nesse primeiro trimestre ela já entregou isso, então a gente tem que monitorar esse cenário aqui de painel solar e todos os componentes que estão juntos desse sistema, porque eu acho que também é uma linha super relevante e vai ficar cada vez mais relevante para a companhia. Eventualmente vai ser a linha até que vai ser mais representativa em seu faturamento. Tá? E aí, por fim, eu queria trazer isso aqui, acho fundamental. O CAGR de valorização dela é de 24,5% desde 2010 contra 4% do Ibov. O que eu quero dizer com isso? A valorização média da companhia anual desde 2010, ou seja, 12 anos, é de 24%. Então é aquela clássica compounder. Ela vai crescendo devagarinho, devagarinho, devagarinho. Quando você olha em uma grande janela temporal, é uma das grandes vencedoras da Bolsa Brasileira. Tá? Eu acredito que ela pode continuar assim, dada toda a qualidade que eu mostrei para vocês e que eu detalho também lá no meu relatório no Melhores Ações da Bolsa. Tá? Por fim, valuation. Obviamente, essa qualidade toda e esse desempenho fazem com que ela não seja uma empresa propriamente barata. Então ela negocia 33 vezes seus lucros e 25 vezes o EBITDA esperado para o final do ano. Tá? Mas quando a gente olha para a média histórica, ela está abaixo. Então, mesmo negociando, entre aspas, cara, ela está mais barata do que sua média histórica, o que eu acho que é um patamar relevante para você ter. Tá? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se tiver uma outra empresa que vocês queiram, comentem aqui. Não esqueça de dar o like, de seguir também o nosso canal e também da nossa promoção que eu comentei logo cedo. Então, aqui embaixo tem o link. Você vai acessar, você vai ter 30 dias grátis comigo no Melhores Ações da Bolsa, onde a gente tem WEG e tantas outras empresas com potencial bastante grande. Tá bom? Te vejo lá. Um abraço.